Olá, muito boa noite a todos vocês que nos acompanham por meio da nossa web transmissão aqui direto do Claretiano Centro Universitário na cidade de Batatais. É um grande prazer tê-los conosco nessa noite de quarta-feira, uma noite onde nós discutiremos um pouco sobre a questão, o papel, na verdade, das tecnologias na educação. E o meu papel aqui, como um mediador desse nosso bate-papo, é promover uma discussão interessante. Afinal de contas, nós todos, vocês, alunos dos cursos de graduação à distância, dos cursos de graduação presencial, e até mesmo você que é um entusiasta do assunto, que se inscreveu para participar desse bate-papo conosco. A minha pretensão aqui não é esgotar o tema, afinal de contas, daria para ficarmos aí uma quantidade bacana de dias e de horas discutindo esse assunto. Afinal de contas, é um assunto que causa muita intriga, até quando a gente pensa em falar um pouco sobre a questão da educação básica, o papel da tecnologia na mão das crianças. E o meu papel aqui hoje, então, é promover um bate-papo com vocês, despertá-los para a importância das tecnologias na educação. Enfim, vou traçar alguns temas interessantes aqui que eu acho que vai ser de grande valia para todos nós. E eu gostaria de contar com a interação de vocês nos momentos que eu fizer algum questionamento, alguma sugestão de interação por meio do nosso chat, na qual a colega Marisângela nos acompanha e fará a mediação nessa noite de hoje. Fiquem à vontade para colocar os seus comentários, as suas perguntas. O nosso papel aqui é promover uma grande coletividade nessa discussão sobre o tema das tecnologias na educação. O meu nome é professor Evandro Ribeiro, eu trabalho como coordenador geral de educação à distância do Claretiano Centro Universitário. Muitos de vocês já tiveram a oportunidade de participar de alguns eventos na qual eu estive presente. Recentemente participei junto com alguns colegas da acolhida institucional. Tenho contribuído com alguns vídeos aí para ilustrar os nossos processos, as nossas rotinas acadêmicas. E hoje estou aqui para provocá-los em relação ao tema educação e tecnologias. Bom, a minha formação, eu sou graduado em Educação Física e Pedagogia, sou especialista em Gestão Educacional, um MBA também em Gestão e Liderança Universitária, e possuo mestrado em Engenharia de Produção, na qual eu pesquisei o papel da qualidade no ensino superior brasileiro a partir da ótica da educação à distância. Então, com base nessa minha vivência e nessa minha atuação profissional, acho que eu tenho um pouco de informações e até de uma troca de experiências com vocês. Afinal de contas, nós temos hoje aqui debatendo conosco pessoas dos mais diversos cursos de graduação, como eu disse anteriormente, espalhados por todo o território nacional. E para que a gente crie uma grande rede, uma grande comunidade acadêmica aqui nesse nosso bate-papo, eu gostaria que vocês colocassem uma mensagem de boas-vindas, se apresentassem no chat para o seu colega, dizendo de onde é, qual curso faz, para que as pessoas conheçam. Isso pode até possibilitar que de repente saiam daqui alguns grupos de discussões de pessoas que se interessam por esse tema ou por outro tema que venha a surgir ao longo da nossa fala. Bom, e para começar a nossa discussão, eu quero fazer uma provocação trazendo aqui um vídeo um tanto futurista, um vídeo da Microsoft que traça um panorama do que será o futuro da nossa sociedade no que se refere aos avanços tecnológicos. E essa provocação vai nos deixar um pouco instigados sobre como vai ser o nosso papel enquanto professores no futuro, enquanto cidadãos, enquanto pais, enquanto uma comunidade que vive muito, diria até, dependente das tecnologias no nosso dia a dia. Se nós observarmos esse próprio recurso que nós estamos utilizando, um recurso tecnológico, uma transmissão pela web, dotado de inúmeras tecnologias, eu tenho aqui uma câmera, um laptop, uma série de softwares que permite essa transmissão, um canal, uma rede social como o YouTube, enfim. Então tudo isso é tecnologia e tudo isso está no nosso dia a dia. Então, para provocá-los em relação à nossa discussão, é um vídeo de 5 minutos da Microsoft, vale a pena assistir. Tentem pegar a mensagem, peço desculpas, é um vídeo em inglês, mas as próprias ilustrações dele, ele não tem narrativa, apenas um áudio. Ele mostra um pouco do que será a evolução numa relação de pai, filho, enfim, eu não vou me adiantar em relação ao tema, mas vou deixar para que vocês assistam e depois a gente volta com a reflexão em relação ao que está sendo colocado no vídeo, tá bom?
Muito bem, pessoal. Voltamos. Gostaram do vídeo? Um tanto futurista, mas um tanto realista também. Eu acho que em breve, talvez daqui 20, 30 anos, quem sabe ou até menos, nós estaremos convivendo com uma situação onde os alunos poderão interagir ainda mais, com mais naturalidade. Hoje já há um processo nas escolas de interação muito presente no dia a dia das nossas crianças, até mesmo no ensino superior, estamos falando aqui de cursos à distância, e cada vez mais as tecnologias estarão presentes no nosso dia a dia. Nós tivemos recentemente, para aqueles que têm lá mais de 30 anos, na década de 80, década de 90, o processo da desbancarização. Para quem lembra, no passado, as agências bancárias eram os estabelecimentos repletos de profissionais com inúmeros caixas de atendimento, atendimentos dos mais variados gêneros, e hoje, graças à tecnologia, a gente tem ido muito pouco até uma ação humana dentro de uma agência bancária. As instituições bancárias têm apostado muito nos aplicativos para evitar que o cliente até se desloque até o banco e consiga fazer uma série de ações por meio desse aplicativo e outros tantos. Recentemente tivemos também publicado uma diretriz regulamentando a telemedicina, ou seja, até os médicos poderão fazer algumas ações de caráter consultivo por meio de exames feitos à distância ou um próprio bate-papo com o paciente. E diante desse cenário, a gente consegue identificar alguns perfis tecnológicos. E para ilustrar um pouco, eu trouxe uma charge que fala um pouquinho sobre essa questão tecnológica, remetendo a uma diminuição do poder de pensar das pessoas, até porque a gente vai passar a conviver com um perfil um pouco diferente de profissional, e eu vou falar um pouquinho sobre isso ao longo do nosso bate-papo. E eu quero aqui fazer uma provocação já a vocês, trazendo três tipos de perfil de pessoas. Aqueles que são hipoconectados, ou seja, aqueles que não têm conectividade quase que nenhuma, aquele que não tem o hábito de usar redes sociais, não tem o hábito de usar computador, telefone para as atividades do seu dia a dia, exceto uma atividade profissional. Então eu queria que, a partir dessas três definições que eu vou colocar para vocês, que vocês colocassem no nosso chat para dizer qual perfil você se encaixa mais. Entendendo o hipoconectado, aquela pessoa que pouco usa as tecnologias no seu dia a dia. E aí eu me refiro a smartphones, me refiro a computadores, me refiro a serviços tecnológicos que são sugeridos pelas inúmeras empresas. Hoje temos, por exemplo, aplicativos em posto de gasolina, enfim, uma série de funcionalidades que vocês bem conhecem. Aqueles que são conectados, que têm até um envolvimento um pouco maior, mas não se arriscam, por exemplo, a fazer uma transação bancária, a fazer um uso de um aplicativo, por exemplo, para deslocamento, como nós temos o Waze, enfim, aquelas pessoas que não são tão adeptas à questão do conectivismo e da conexão. E por fim, aqueles que são hiperconectados, aqueles que andam com um smartwatch para acompanhar o envio das suas mensagens, do seu dia a dia, para contar os seus passos. Hoje nós temos cada vez mais celulares, relógios inteligentes que fazem uma série de funcionalidades do nosso dia a dia. Você que usa um aplicativo bancário para fazer suas transações, para pagar suas contas, para te informar quando você tem que tomar água, enfim, você que tem uma dependência muito grande. Então, a partir dessas três situações, dessas três formas de você agir perante a questão da conectividade, da internet, eu gostaria que vocês colocassem no chat qual é o seu perfil, só para a gente medir dentro do nosso público que nós temos aqui acompanhando em torno de 700 pessoas, dentro desse grupo, desse universo, para saber como está o perfil de todos vocês. E a colega Marisângela vai tentar tabular aí, só para a gente traçar mais ou menos quem ganhou dentro dessas três perspectivas. Bom, então o nosso papel aqui é falar sobre o papel das tecnologias na educação. Esse é o motivo, o que nos move aqui no dia de hoje, tá certo? Hoje nós sabemos que a tecnologia está cada vez mais presente no nosso dia a dia, como eu disse anteriormente. Vou fazer um recorte e vou me atentar à questão das crianças. Há uma discussão muito, muito interessante e muito controversa em relação à questão da disponibilização de tecnologia para as crianças. Qual é a melhor idade para se oferecer um smartphone, um celular para uma criança? Quando ele deve ter acesso a um computador? É uma discussão que eu não quero entrar nesse mérito. Eu acho que é uma discussão que daria para a gente trabalhar isoladamente num tema específico quanto a isso e até trazer profissionais com mais envolvimento. Não é a minha área, eu estou aqui para
fazer provocações, digamos assim. E não no âmbito das tecnologias, mas vamos trazer para a realidade dos brinquedos dos nossos filhos. Eu tenho uma criança, por exemplo, de 13 e uma de 1 ano, e cada vez mais eu percebo que os brinquedos, eles têm um apelo tecnológico muito presente. Bonecas que falam e fazem perguntas para as crianças, mini tablets ou mini computadores que induzem algumas determinadas perguntas, carrinhos, aviões com sons, com funcionalidades que requerem uma ação perante um recurso tecnológico, por mais simples que ele seja. Ou seja, cada vez mais os recursos tecnológicos estão presentes no dia a dia das nossas crianças. E por que isolar essa nova forma de vida de uma geração já hiperconectada de uma atividade educativa, de uma atividade de aprendizagem? Eu, no meu ponto de vista, enxergo como algo indissociável a tecnologia e a educação. O que a tecnologia pode nos oferecer no âmbito da educação, desde a educação infantil até o ensino superior, é muito enriquecedor. Abre-se um leque de possibilidades. E a nossa situação de vida, o nosso cotidiano atual, nos permite que essas tecnologias tragam muitos benefícios para nós. Possibilite que nós tenhamos um profissional com uma formação ampla, com uma característica diferenciada daquele profissional do passado. Falaremos um pouquinho aqui sobre a evolução dos modelos de educação, muito superficialmente, mas para continuar no sentido da nossa provocação. E até para que tenhamos um embasamento teórico a partir de pesquisadores, eu trouxe aqui quatro citações de pessoas importantes, pesquisadores da área da educação, que tratam algumas perspectivas diferentes no que se refere a essa questão das tecnologias da educação. Uma primeira definição no que tange especificamente à criança. É uma definição que vem lá das Diretrizes Curriculares Nacionais para a Educação Infantil, um documento do Ministério da Educação que norteia toda a atividade educativa do nosso país. E ela afirma a seguinte, circunstância: a criança consiste em um sujeito histórico e de direitos que, nas interações, relações e práticas cotidianas que vivencia, constrói a sua identidade pessoal e coletiva. Brinca, imagina, fantasia, deseja, aprende, observa, experimenta, narra, questiona e constrói sentidos sobre a natureza e a sociedade, produzindo cultura. Se nós fizermos uma análise crítica nessa afirmação, nós temos aqui inúmeras virtudes da criança que estão diretamente relacionadas à questão pura e simples da tecnologia. Por exemplo, como qualquer vivência que extrapole o seu universo geográfico e permita que essa criança consiga interagir com outras pessoas, conhecer, fazer uma navegação via Google Maps, por exemplo, e conhecer uma cidade que ela vai fazer uma viagem com os pais. Enfim, está tudo muito intimamente ligado nessa definição sugerida aqui pelo Ministério da Educação. Agora, uma definição no que tange a criança e o uso das tecnologias. Aquele tema que eu disse que é um pouco delicado, eu trago aqui uma percepção muito interessante de um autor chamado Barbosa, uma definição até recente, do ano de 2014, num ano que a gente discutia ainda mais de modo mais intenso essa transição. E ele afirma o seguinte: no contexto contemporâneo, as crianças estão diante de uma infinidade de informações e recursos tecnológicos que as possibilitam desenvolver-se de forma autônoma e participativa. Na escola, trazem uma bagagem de conhecimentos prévios que devem ser considerados, são nativos digitais, ou seja, já nasceram num ambiente extremamente conectado, por estarem diante de um ambiente no qual as mídias estão presentes na vivência em sociedade. Ou seja, diferentemente da minha época, acho que alguns de vocês aqui tiveram a oportunidade, de conviver com as enciclopédias, e a mais famosa dela, a Enciclopédia Barça. Eu me lembro que eu não tinha na minha casa a Enciclopédia Barça, mas tinha na casa da minha tia. Então eu me deslocava de bicicleta quando tinha um trabalho de escola para ser feito, para pesquisar na Barça. E aquela era a única fonte de pesquisa mais acessível, apesar dela ter um certo valor econômico difícil para aquela época, mas em termos de acessibilidade era um dos era Perdão, ela era um dos recursos mais acessíveis àquela época. Nós tínhamos uma limitação muito grande
Tínhamos que ir até as bibliotecas, tínhamos que visitar as pessoas que tinham Barça ou pesquisar nas nossas residências. Enfim, a informação ela era muito restrita, ela era muito reservada. Hoje, com a internet, e faço aqui uma ressalva em relação à qualidade das pesquisas que são desenvolvidas na internet, nós falamos sobre isso na acolhida institucional, para quem participou, o professor Rodrigo e o professor Rafael fizeram uma colocação sobre isso. A internet hoje possibilita que nós tenhamos uma infinidade de informações. E vou além, hoje vocês que são alunos têm acesso às bibliotecas virtuais. Não é necessário que você pegue a bicicleta e vá até a casa da sua tia, como eu fiz no passado, mas num simples clicar você acessa uma biblioteca virtual e tem a condição de observar inúmeras bibliografias, todas elas à disposição de vocês, sem qualquer dificuldade em termos de deslocamento ou de acesso. Uma terceira definição, ela se refere no que tange às crianças e às tecnologias. E ela é de Müller. No intuito de contribuir e não acelerar o desenvolvimento da criança, o computador como artefato tecnológico pode ser compreendido igualmente como uma manifestação cultural e o seu uso pode estar pautado na criticidade em relação à mídia. Ou seja, não basta você disponibilizar um computador para uma criança. Essa criança precisa ser orientada em relação a como bem usar esse computador. Hoje, por exemplo, o YouTube é um canal onde as crianças se fascinam muito facilmente com os vídeos, e se você deixa na mão de uma criança, essa criança navega sem qualquer restrição. Mas há também mecanismos que você pode limitar o acesso das crianças, cercear o acesso das crianças, para que aquilo que ela esteja fazendo naquele canal de vídeos seja algo que vá trazer uma significância interior para ela, vai ser algo que traga uma certa construção de um determinado conhecimento a partir daquele vídeo que ela esteja assistindo. E agora, só para finalizar essa nossa ideia de referenciais teóricos, para a gente estar fundamentado também em pesquisa, afinal de contas, estamos aqui dentro de uma universidade, vou trazer uma referência no que se refere às tecnologias e à escola. Com o uso das tecnologias digitais da informação e comunicação, a escola estará formando indivíduos mais criativos que estarão adquirindo novos conhecimentos e interagindo-se com um novo modelo de aprender e de interagir com a sociedade. A partir desse princípio, o professor precisa propor atividades pedagógicas que possibilitem aprendizagens significativas, contribuindo para o processo do desenvolvimento dos alunos de maneira autônoma e participativa, através de situações de trabalhos de troca de saberes. Bom, se você percebe dentro dessa afirmação, ele já fala de um professor com um perfil, com uma atuação diferenciada. Não mais aquele professor que é um mero detentor do conhecimento e ele é quem tem o papel único e exclusivo de levar a informação para o estudante para que ele transforme essa informação em conhecimento. Não, nós conseguimos partir de um princípio totalmente diferente, totalmente oposto, que é a premissa principal da educação à distância, curso na qual vocês estão matriculados. Dentro da EAD, da premissa fundamental, daquilo que é a base, nós levamos para o aluno um poder de autonomia na qual ele tem condição de observar e analisar os diferentes recursos de aprendizagem, transformando esses recursos em conhecimento, e o professor passa a não agir como um mero interlocutor, mas como alguém que faz parte desse processo de aprendizagem. No que se refere às ações de esclarecimento de dúvidas, por exemplo, a uma avaliação que é aplicada e você obtém um resultado de um desempenho a partir dessa avaliação, enfim, a promoção de novos conteúdos, a curadoria, a curação de novos recursos de aprendizagem, enfim, o professor passa a ter esse papel mais participativo dentro desse processo, não aquela distância que havia entre um interlocutor detentor do conhecimento e um espectador que observa e tenta, de uma forma, muito individual e personalizada, absorver aquele conhecimento. Hoje, se nós observarmos as metodologias ativas, por exemplo, que propõem uma série de iniciativas diversificadas, sala de aula invertida, avaliação por pares, PBL, TBL, elas propõem uma dinâmica totalmente diferente do que é a nossa escola tradicional e a gente vai falar um pouquinho sobre isso ao longo do nosso bate-papo. Então vocês perceberam que eu trouxe aqui quatro perspectivas diferentes que fazem menção à criança na escola, à escola e às tecnologias, para que a gente tenha uma base aí para se sustentar ao longo da nossa conversa. Bom,
Continuando aqui, eu vou trazer para a gente falar um pouquinho de evolução. Vocês percebam que ao longo da, perceberão que ao longo da minha fala eu quero trazer muitos vídeos. Estamos falando aqui não de um professor como o interlocutor principal, o detentor da informação, não. Mas eu me fiz valer de alguns recursos disponíveis na web, de vídeos que contextualizam o nosso tema, para enriquecer e para que não fique um monólogo, onde eu interajo com vocês e vocês têm a condição de responder através do chat. Então, os vídeos também são formas, aliás, também não são formas de você interagir e promover o aprendizado nessa nossa sociedade atual. Então, vamos lá, um vídeo rapidinho que vai ser bem interessante. Bom, saímos no nosso vídeo da era rupestre, da era onde se escrevia em pedras, aliás, nem era dominada a escrita, eram apenas desenhos, para chegar até a telefonia móvel, essa condição muito dinâmica de interação. E fazendo um resgate aqui agora da trajetória da educação a partir da Revolução Industrial. E antes disso, eu vou fazer um parênteses aqui, porque chegou o resultado da nossa pesquisa e a maioria dos nossos participantes se consideram hiperconectados. Muitos de vocês se consideram conectados e alguns hipoconectados. E o que eu quero dizer
Independente de qual classificação você se encaixe dentro dessa nossa brincadeira, todos nós temos condição de ter um convívio social natural. Alguns mais antenados e mais ligados a essa questão tecnológica e outros menos. Mas não dá para dizer quem é o dono da razão. Há pessoas que conseguem viver muito bem sem muito envolvimento com as tecnologias, e há uma discussão até agora que é o inverso de tudo isso, que é o quão significativo é essa desconexão, essa disruptura, esse voltar para si mesmo, voltar para as questões familiares. A gente sabe que até em muitas das nossas famílias a gente senta para almoçar muitas vezes com a esposa, com os filhos, e cada um está com o celular. Eu brinco que eu já vi situações onde quatro pessoas no carro, exceto o motorista, os outros três conversando por WhatsApp, porque ambos estavam com fone de ouvido e não conseguiam ouvir o que o outro estava falando, porque estava ouvindo sua música. É ruim também isso. A gente tem perdido um pouco o sentido de muita coisa, e seria essa outra discussão muito bacana para trazer o pessoal da psicologia, o pessoal da antropologia, para trabalhar um pouquinho sobre esse tema. E se gostarem, eu prometo que eu sugiro para os meus colegas. Bom, olhando essa imagem que eu disponibilizei para vocês aqui, dá para a gente ter uma ideia da Revolução Industrial, do que foi a primeira grande revolução da indústria, aquela ideia do maquinário chegando, o operador desenvolvendo uma atividade única, seguindo alguns critérios, por exemplo, de chegar no trabalho a partir de um sinal que era tocado, sair do trabalho a partir de um sinal que era tocado. Muitas vezes até em algumas empresas essa entrada e saída em filas, enfim. É uma ideia que vai nos trazer um pouco o que foi a transformação que houve dentro dessa perspectiva, dessa condição social que foi a Revolução Industrial para dentro das nossas escolas. E eu trouxe uma afirmação aqui: a instituição educacional da era industrial foi pensada como uma linha de montagem organizada em estágios discretos com treinos e testes padronizados em horários diários e rígidos. Vamos olhar para as nossas escolas, e aqueles que são da década de 70, 80. Hoje a gente já está vivendo uma transformação muito significativa, mas eu quero agora chamar a atenção daqueles que são da minha idade. Eu tenho 39 anos, e até aqueles que são um pouco mais velhos, que viveram de modo mais intensivo aquela questão das escolas, que o aluno, ao final do intervalo, do antigo recreio, tinha que se posicionar em fila de ordem do menor para o maior, homens de um lado, mulher do outro. Isso tudo numa situação de até de ordem mesmo. A professora levava para a sala de aula para pedir para ir ao banheiro, tinha um determinado horário, enfim, uma série de regras que se aproximam muito dessa ideia do que foi sugerido dentro da indústria. Então, esse nosso modelo educacional pós-revolução industrial é fruto dessa cultura que foi criada, essa primeira ideia de cultura organizacional de modo mais seletivo, mais rígido, mais intensificado no que se refere ao cumprimento de regras. Está aqui um exemplo de uma sala de aula lá dos nossos antepassados, que você tinha essa ideia. E hoje muitas escolas até adotam esse formato de carteiras enfileiradas, o professor escolhendo quem vai sentar em qual determinada fileira, os mais altos sempre atrás, ou os mais bagunceiros, né? A típica turminha do fundão. Então, isso é fruto de uma ideia que vem da indústria, ou seja, incorporada à educação. E a pergunta que eu faço aqui para vocês: é uma escola adequada ao nosso tempo, aos nossos filhos, aos nossos sobrinhos, que chegam com uma cultura totalmente diferenciada, com um modo de pensar dinâmico, com uma intensidade na busca pelas informações e uma rapidez, uma dinamicidade muito grande? Hoje está tudo muito full time. Você não tem, por exemplo, vou trazer para uma perspectiva um pouco mais atual, década de 90, a internet discada. Para você acessar um e-mail, você tinha que usar uma linha telefônica, era muito caro, demorado. Para você baixar uma imagem lá pequena, de poucos pixels, você demorava 1 minuto, 5 minutos e até 10 minutos. Hoje não, cada vez mais a gente briga por uma velocidade maior da internet para a gente poder baixar um vídeo mais rápido, para poder interagir de modo mais rápido com as nossas redes sociais, enfim, com todos esses recursos que estão disponíveis.
A instituição educacional da era industrial busca a uniformidade do produto e do processo, sendo a disciplina e o controle essenciais para alcançar os resultados. A aprendizagem ocorre na cabeça e não no corpo. Olha só que afirmação interessante. Ele fala muito da questão da disciplina e do controle, ou seja, lembra daqueles professores autoritários? Aí eu peço a contribuição de você, que tem aí seus 40, 50 anos e 30 e poucos anos, que conviveram de modo mais intenso com esse tipo. Lembro que meus pais relatavam que quando faziam uma determinada travessura na aula, eles ajoelhavam no milho de uma forma de castigo. Isso é algo que foi natural naquela época, não quero entrar nesse mérito aqui, estamos em século XXI, muito se evoluiu em todos os sentidos desde aquela época. Mas era uma forma de se entender a educação. A aprendizagem estava na cabeça, ou seja, era aquilo que o aluno absorvia a partir da fala do professor, num sistema muito rígido de ensino, uma educação muito, muito rígida e muito severa. Mais uma reflexão: na instituição educacional da era industrial, todos deveriam aprender da mesma forma. O conhecimento é inerentemente fragmentado. A aprendizagem acontece na sala de aula dissociada do mundo. Os especialistas estão na escola, ou seja, todo o conhecimento estava na mão de quem? Dos professores ou dos recursos, dos poucos recursos que tínhamos na época. E a ideia de você levar uma informação de modo unilateral ao professor para o aluno e todos aprendendo de uma mesma forma, isso é extremamente equivocado. E hoje muito se discute isso. Cada um tem uma personificação da sua aprendizagem. E a educação, quando nós olhamos por uma perspectiva pós-moderna, de educação do futuro, eu trago no final uma reflexão do professor Moran, que é um grande pesquisador, um grande entusiasta dessa educação do futuro, que tenta desmembrar aí muitas dúvidas nas nossas cabeças. Ele fala um pouco dessa personificação da educação, ou seja, cada um aprende de uma forma, cada um acessa a informação e absorve aquela informação com um poder, com uma captação diferente do seu colega. Por isso pensa-se muito mais não naquela ideia de todo mundo aprende de uma forma única e a partir de um único interlocutor. E aí, pessoal, nós vivemos uma quebra de paradigma. Em tudo estamos vivendo, não dá para dizer que houve um determinado momento onde se quebrou, onde se rompeu, onde houve uma ruptura da educação tradicional para essa educação dita aí, posso até adjetivá-la como pós-moderna, uma educação fundamentada ou apoiada, na verdade, por tecnologias. Então, está havendo uma quebra de paradigmas. Se nós fizermos uma análise, por exemplo, de educação na Coreia, na Finlândia, em Singapura, você já percebe todo um processo de construção do currículo de modo diferenciado, a educação Montessori chegando com uma proposta fundamentada na experimentação, enfim, as metodologias ativas, como eu disse anteriormente, o professor atuando mais como um curador ao invés do mero detentor do conhecimento. Então, tudo isso é essa vivência, é essa transformação da educação, que ela caminha de modo muito igualitário com a transformação da sociedade, de modo geral. Vou trazer a situação por exemplo, me fugiu o nome da empresa de táxi, me deu um branco. Uber, desculpa, pessoal. Uber. Uber é uma empresa de transporte de pessoas que não tem nenhum carro. Os taxistas hoje, para atuar profissionalmente, tem que ter um carro, tem que ter um veículo. Você, profissional, você habilitado, na verdade, que tem um veículo que se encaixa nas condições estabelecidas pelo Uber e outras tantas ferramentas do gênero, pode se tornar um profissional. Então as empresas estão mudando muito. Airbnb é uma empresa de locação de imóveis que não tem imóvel. Ela usa de um serviço que você, como um locatário, oferece, você como locador oferece para um locatário o seu apartamento, a sua residência aos finais de semana, quando você for fazer uma viagem, por exemplo, de veraneiro. Enfim, então é toda uma transformação na sociedade e a educação vem acompanhando. Alguns pesquisadores até afirmam que há passos lentos, principalmente nos países subdesenvolvidos, e outros afirmam que há passos largos nas escolas mais desenvolvidas aí em alguns países, como, por exemplo, Singapura, Dinamarca e outros tantos que a gente poderia citar aqui. Então, essa quebra de paradigma é fundamental. Pensam vocês todos, quem se imaginava na década de 90 fazendo um curso à distância, onde os professores, por meio de uma ferramenta chamada YouTube, um canal de vídeos, possam se interagir e possa levar a informação sem que você tenha que sair da sua residência?
sem que você tenha que pegar o seu carro, pegar o seu transporte. Imagina as pessoas de São Paulo, que muitas vezes tinham que se deslocar por 40, 50 minutos para chegar na sala de aula para ter informação passada pelo professor. Hoje não, basta ele acessar o computador que ele consegue ter a mesma condição de um ensino presencial de modo muito igualitário e até com algumas virtudes e algumas vantagens, dada essa autonomia mais voltada para o estudante e menos para o professor. Certo? Bom, então diante desses paradigmas, o que que mudou? O acesso ao conteúdo mudou. Lembra da Barça? Eu me deslocava de bicicleta para ir ter acesso a uma informação para fazer uma pesquisa. O acesso ao professor mudou. Eu não preciso estar presente fisicamente. Eu posso, num grupo de WhatsApp, numa plataforma como é o nosso ambiente virtual de aprendizagem, interagir e esclarecer as minhas dúvidas com o professor. O acesso aos outros alunos mudou. Na minha época, ou eu tinha que me deslocar até a casa do colega, muitas vezes a ligação telefônica era difícil pelo custo, então muitas vezes a gente se reunia na casa de um amigo ou na biblioteca da escola para poder socializar, para poder trocar experiência, para fazer os famosos trabalhos em grupos que eram propostos naquela época. Hoje não, você consegue fazer um trabalho abrindo uma conta no Google Drive, compartilhando, cada um vai fazer uma parte, isso tudo dentro da sua casa sem a necessidade de se deslocar. E o acesso às comunidades mudou. Por que as comunidades? Hoje você consegue promover uma interação e uma interface com agentes dos mais variados gêneros. Ah, eu preciso fazer uma pesquisa sobre educação em Singapura. Se eu dominar a língua local, eu posso muito bem procurar numa rede social um professor de Singapura, fazer uma webconferência com ele e trazer ele para dentro do meu trabalho. Ou seja, não é mais aquela comunidade local, aquele aspecto geográfico muito limitado. Hoje não, você consegue interagir com qualquer pessoa no mundo todo, desde que você não tenha nenhuma barreira linguística, nenhuma barreira tecnológica. Ou seja, e com isso tudo, as pessoas passam a aprender de forma diferente. Vocês estão aqui absorvendo, de certa forma, um conhecimento que está sendo passado por meio de uma câmera num canal de vídeos da internet. Então, ou seja, vocês estão aprendendo de uma forma diferente. Esse é o novo cenário da educação, esse é o novo cenário que as tecnologias têm possibilitado a educação. Aqui nós temos uma nova perspectiva de uma sala de aula. Saímos daquela ideia das fileiras, de tudo aquilo pragmatizado a partir da Revolução Industrial e caminhamos por uma perspectiva de maior interação, com a possibilidade de você dialogar com pessoas que estão geograficamente distantes de você. Enfim, uma perspectiva nova que chega, uma nova forma de enxergar a aprendizagem. Dentro de uma nova situação, um professor que não está fisicamente como nós aqui hoje, presente, está lá num outro local interagindo com pessoas numa disposição arquitetônica diferente também daquela proposta do que era a sala de aula tradicional. E aqui num apelo maior, a realidade aumentada, a interação por meio da telefonia móvel, da aprendizagem mobile, enfim, todas as funcionalidades e os recursos aí mais avançados que temos na tecnologia. Hoje, como eu disse anteriormente, fala-se muito em telemedicina. Hoje, os médicos conseguem fazer cirurgia à distância, por meio de recursos, por meio de equipamentos. Tudo isso está diretamente, intimamente ligado à educação. Se você pega a formação de um médico na década de 80 e pega a formação de um médico agora, no século 21, ela é completamente diferente. Hoje nós temos bonecos que representam, por exemplo, um infarto, um AVC, um parto de risco, tudo isso sendo representado por um boneco que tem uma situação, uma semelhança, uma situação muito próxima da real. Isso facilita muito com que as pessoas aprendam e quando forem colocar isso na prática já estejam mais bem preparados. Tudo isso graças à tecnologia. Bom, como eu disse, nós aprendemos de forma diferente. Então, todas aquelas abordagens, aquelas formas de aprendizagem, elas estão se redesenhando, se reconfigurando a partir desse novo cenário. Nós temos hoje a questão social muito presente na aprendizagem, a questão do diálogo com os pares muito presente na aprendizagem, a questão da ruptura das barreiras geográficas, das barreiras de acesso a conteúdo, isso sendo modificado e mutado de forma muito intensa. Com isso, as crianças passam a aprender muito, muito, muito diferentemente. Trago aqui um exemplo real, como eu disse, eu tenho uma filha de 3 anos e um filho de 1 ano. A minha filha de 3 anos, assistindo vídeos que a gente permite nos finais de semana, num determinado tempo, que ela assista alguns vídeos que ela gosta, sempre limitada, é claro, ela
aprendeu a falar, a contar até 20 em inglês sem qualquer intervenção da escola. Ou seja, ela aprendeu todas as cores assistindo vídeos do YouTube. Ela está aprendendo de uma forma natural que faz parte do dia a dia dela. Então isso cabe a nós e principalmente a vocês, professores e futuros professores, aliás, que estão nos cursos de licenciatura, que consigam enxergar de uma forma diferente esse poder da tecnologia no processo de aprendizagem das nossas crianças, certo? As pessoas aprendem de forma diferente quando imersas na convergência digital. Foi esse exemplo que eu citei anteriormente. Dá para você possibilitar uma série de novas virtudes nessa criança, nesse jovem, nesse adulto que aprende com a convergência digital. Fazendo um exercício no início da nossa fala, eu pedi que todos interagissem, colocassem o local de onde veio. Vamos imaginar agora trazendo para uma situação real. Eu quero discutir a questão do processo das dificuldades do processo de ensino-aprendizagem no contexto brasileiro. Se eu fizesse essa pergunta e colocasse, isso não precisam responder, pessoal, só estou dando um exemplo. Se eu fizesse essa pergunta e pedisse que cada um de vocês colocassem a sua resposta com base nessa situação geográfica de pessoas do Brasil inteiro, nós teremos aqui talvez um mapa muito próximo do que é a realidade do nosso país. Por quê? São 700, quase 700 pessoas interagindo de diversas localidades que têm um posicionamento em relação, ou porque é pai de família, ou porque é um professor, ou porque convive numa sociedade que tem um sobrinho que estuda, e que cada um tem os seus problemas. Ah, no meu município não tem escola de ensino médio próximo à minha residência. No meu município faltam professores de física. No meu município não há incentivos públicos, no meu município só há instituições privadas. Enfim, daria para a gente traçar um panorama muito, muito, muito real, graças à convergência digital, graças à possibilidade de interação garantido pelas tecnologias. E aí, pessoal, a gente começa a pensar num contexto social, de uso das redes sociais para promoção do processo de ensino-aprendizagem. Hoje as redes sociais estão postas, estão colocadas na sociedade como algo que a grande maioria das pessoas usufruem, usam elas bem ou mal. Há uma série de críticas também em relação ao uso das redes sociais, mas muito se fala também em aprendizagem através das redes sociais. Por quê? Nela é possível que você compartilhe a sua informação. Imagine que você fez um trabalho pedido pelo professor de história que era para entrevistar um político da sua cidade. Você pode não só ter isso como um produto para si, mas você pode compartilhar numa rede social e contribuir para um colega que futuramente fará um trabalho de observar, por exemplo, as técnicas de gravação que você utilizou. Ah, eu pus o celular na vertical porque a captação é melhor, enfim. Então, o ato de compartilhar é uma forma de você levar adiante aquilo que lhe é, que foi produzido por você. Da mesma forma, você poderia fazer isso de modo colaborativo e interferindo, não só compartilhando, mas auxiliando essa pessoa que se interessou pelo seu vídeo, usando diferentes ferramentas e absorvendo também conteúdos gerados por outros usuários, ranqueando isso através de voto, nas diferentes redes que nós temos, enfim. Então, tudo isso é uma perspectiva que envolve não só o aspecto da educação formal do professor, estudante e todo o seu aparato tecnológico que é utilizado no seu processo de ensino-aprendizagem, mas isso extrapola o hemisfério da escola e o hemisfério educacional, digamos um todo. Nós estamos na educação à distância, não dá para eu me limitar fisicamente à escola. Mas no contexto escolar, a gente consegue sair fora dele quando nós nos referimos, por exemplo, ao uso das redes sociais para contribuir nesse processo de aprendizagem. Com isso, a gente consegue ter uma série de situações, dentre elas o que nós chamamos de liberdade cooperativa, ou seja, o autopoder que as pessoas conseguem construir para cooperar com as outras pessoas no que se refere a essa questão do conhecimento, da aprendizagem, da informação sendo disponibilizada, com uma série de fatores muito, muito fundamentais: liberdade de espaço, liberdade de tempo, você faz isso a qualquer tempo, liberdade de ritmo, eu sou mais dinâmico, eu produzo 10 vídeos por dia e eu contribuo de modo geral para um tema que eu acho interessante, liberdade dos meios, liberdade de acesso e liberdade de conteúdo. Então tudo isso está livre. Isso você pode explorar da forma que você achar mais interessante. É sempre bom que a gente esteja atento ao que é verdadeiro e ao que é falso. Está aí o reflexo das fake news na nossa sociedade, é o que há de mais contaminoso na nossa sociedade. Hoje você pega alguns pesquisadores, eu até
ouvi na CBN, aquela emissora de rádio, na semana passada, uma pessoa fazendo uma crítica assim muito pesada em relação ao WhatsApp, ao poder de disseminação de fake news, de informações falsas, a contaminação que está sendo o WhatsApp para a sociedade mundial. Então, assim, a gente precisa fazer tudo com muito cuidado, com muita delicadeza, com muita inteligência, para que isso não seja uma explosão de informações aí dos mais variados gêneros, informações sem fundamento, isso piore ainda mais a situação que nós vivemos hoje. A gente tem tido quase que numa proporção igual a quantidade de notícias verdadeiras e falsas em relação ao mesmo tema. Então, isso é muito ruim, isso é muito contaminoso, isso perde um pouco a identidade da sociedade, você não sabe até que ponto o que você está fazendo é correto, enfim. Então, é uma ressalva importante que nós temos que fazer em relação a isso. E aí, pessoal, dentro dessa perspectiva de trazer as redes sociais como um ambiente fundamental no processo de ensino-aprendizagem, na educação, existem alguns níveis de engajamento. Um deles, o nível azul, que nós chamamos o nível do leitor, é aquela pessoa que somente pesquisa. Eu uso as redes sociais, eu uso os sites de revistas científicas, eu uso para fins pessoais. Eu não contribuo com mais nada. Eu apenas sou beneficiado com tudo aquilo que é disponibilizado. O participante, que é quem contribui, ele acaba compartilhando links e se conecta com as pessoas. Ou seja, ele não tem uma produção ativa, mas ele é uma pessoa que tem uma certa contribuição. Se ele vê uma notícia relevante, que pode ser significativa para sua determinada, as pessoas, o seu convívio social, ele pode compartilhar aquilo. Então, esse ator, esse agente, dentro dessa ideia de um cara com maior participação, é diferente do leitor, que ele apenas absorve tudo aquilo que está disponível. E o criador, que é aquele cara, aquele camarada que cria, que compartilha conteúdos, que faz questão de levar adiante tudo aquilo que ele tem promovido. Trazendo para a nossa realidade de alunos de educação à distância, nós temos esse perfil muito claro. Dentro dos nossos alunos, nós professores conseguimos enxergar esses três perfis dentro dos nossos estudantes. Aquele que numa interação no fórum é um pouco mais tímido, não promove tanta discussão, não posta recado para os colegas. Já aquele que compartilha muitas coisas, que vê um concurso público, já publica na ferramenta Correio para que todos tenham acesso. E aquele que cria, aquele camarada que gosta de fazer um vídeo e postar para os seus colegas, gosta de pegar um conteúdo, trabalhar esse conteúdo, modificar esse conteúdo e trazer para dentro da experiência de sala de aula virtual, enfim. Então são três perfis de pessoas aí que se encaixam dentro dessa, no que se refere ao engajamento com as mídias sociais, com os ambientes virtuais de aprendizagem, com o conteúdo em si, com toda a produção de conteúdo em si. Bom, com isso a gente precisa ter um novo perfil de professor. Eu falei isso também ao longo da minha fala. Não mais aquele professor que é o mero detentor da informação, mas aquele professor que é parte integrante do processo de ensino-aprendizagem. Aquele professor que compartilha, aquele professor que cria, aquele professor que é adepto ao uso de novas tecnologias, porque se ele não for, ele não vai conseguir manter o mesmo discurso que o seu estudante, aquele professor que consegue entender os diferentes contextos que um aluno chega para ele, alguns muito mais ligados a questões de conhecimento e questões fundamentais da estrutura curricular, outros menos, mas que detém um perfil empreendedor muito diferente desse outro. Enfim, ele passa a ter uma atuação numa perspectiva um pouco mais próxima do estudante. Na educação oriunda da Revolução Industrial havia uma distância muito grande. O professor era um mestre ou idolatrado. Hoje não, o professor está mais próximo do aluno porque ele é um agente que participa mais desse processo de ensino-aprendizagem. Ele é um curador do dia a dia do estudante, tá certo? Não vou entrar no mérito também dessa questão do perfil do professor, do novo professor, porque daria também aqui uma discussão aí de várias horas e vários dias, que é um tema que a gente pode trazer também aqui numa proposta futura, tá certo? E aí, pessoal, só para a gente perceber o envolvimento da tecnologia, agora trazendo para a nossa perspectiva, para a perspectiva da educação à distância. Olha esse gráfico que eu trago, o crescimento do ensino superior à distância no Brasil desde 2004 até o ano de 2015.
onde em 2015 nós tínhamos 6 mil alunos no ensino 6 milhões de alunos no ensino presencial e 1 milhão e 300 no ensino superior à distância. E se eu trouxer para uma realidade mais atual, 2018, 2019, a gente vai ver que esse número quadruplicou. Ou seja, estimam que na próxima década a educação à distância, em termos de número de matrículas, vai se equiparar ao ensino presencial. Aqui eu me refiro ao ensino superior. A educação básica caminha a passos lentos. Tivemos uma iniciativa do governo federal, em relação à permissão de educação à distância. Eu vou entrar agora no termo educação à distância em si, para a gente não ter essa ideia distorcida do que é isso no ensino presencial. Deixa eu só passar aqui um pouquinho para a gente voltar. Bom, pessoal, falando um pouquinho agora sobre a educação à distância. O termo educação à distância no país foi adotado porque ela é classificada como uma modalidade de ensino diferente do ensino presencial. Então, nós temos hoje legalmente no país, na legislação da educação superior, educação à distância e educação presencial. Só que a educação à distância, por força da própria lei, ela nunca foi totalmente à distância. Ela sempre se exigiu dela momentos presenciais para avaliação, para estágio, para atividades de laboratório, enfim. Então, por si só, pela sua essência, ela nunca foi educação à distância puramente. Nós trabalhamos uma perspectiva de mudança de nome. Nós, eu digo, as pessoas envolvidas com a educação à distância, para fazer uma mudança, até para quebrar um pouco ficou um pouco pejorativa a expressão educação à distância em alguns aspectos. Então, eles trabalham hoje pensando em educação mediada por tecnologias, educação digital, enfim. Então, tem-se todo um modo de pensar diferente essa nomenclatura da educação à distância. Até porque a tecnologia, como eu disse no início da minha fala, ela está presente no nosso dia a dia e ela não consegue se dissociar da educação. Nós temos o um smartphone dentro da sala de aula que nos permite inúmeras facilidades de acesso à informação e tudo mais. Então, para fazer uma amarração dessa nossa fala, vou me ater rapidamente às questões da educação à distância. Trago aqui uma definição do professor Moran, que é a educação à distância, é o processo de ensino-aprendizagem mediado por tecnologias, onde professores e alunos estão separados espacial ou temporalmente. Ou seja, não mais é necessário que você esteja fisicamente presente com o seu professor, como eu disse ao longo de toda a minha fala. E aí nós temos algumas gerações da educação à distância. A primeira delas, vou até trazer um vídeo aqui para ilustrar, um vídeo rapidinho de 30 segundos, é um vídeo Vou comercial, arrumar que rapidinho, fala quer ver? É sobre melhor chamar um o Telecurso 2000, aliás, desculpa, o Instituto Universal Brasileiro. Assistam o vídeo. Eu já falei para você que você não me escuta. Faça o curso de eletricidade do Instituto Universal Brasileiro. Você estuda nas horas vagas com apostilas passo a passo, a partir de R$ 17 mensais. E agora? E agora? Agora você vai ficar aqui sozinho, porque eu vou para casa da minha mãe. Matricule-se já. Ligue 3147-0307 ou institutouniversal.com.br. O Instituto Universal Brasileiro, ele corresponde à primeira geração da educação à distância. Quem aqui fez algum curso ou conhece alguém que fez, coloca no chat aí para a gente dimensionar a quantidade de pessoas que sabe o que é o Instituto Universal. Era o um ensino por correspondência. As pessoas se tornavam técnicos em radiodifusão por meio de apostilas que eram compradas nas bancas de jornais. Você fazia uma prova, enviava por correio, você recebia um certificado, era um técnico em eletrônica, técnico em radiologia. Essa foi a primeira geração da educação à distância. Ela vai muito na ideia dessa evolução que nós tivemos. A segunda geração, Telecurso 2000, Fundação Roberto Marinho, o ensino por meio da televisão, o ensino televisivo. Aos domingos de manhã, tinha das 6 às 8 da manhã uma série de aulas. Ainda tem alguns canais, Canal Futura trabalha muito isso, a questão do ensino por televisão. Aí depois chega o computador, o ensino multimídia. A gente passa a usar o disquete como um repositório de produtos que eram feitos no Word ou no DOS, nos recursos daquela época. A quarta geração, a gente começa a falar da aprendizagem pela internet, ou seja, a possibilidade de você interagir com os colegas. E por fim, a última geração, que é a aprendizagem mobile, ou seja, você não precisa estar fisicamente preso a um computador. Você no metrô, no ônibus, consegue interagir com seus colegas, consegue fazer o seu processo de ensino-aprendizagem, consegue estudar, certo? E para finalizar então essa nossa fala, pensando em toda essa questão dessa mudança, eu trago aqui uma contribuição do professor Moran, deixei aqui o site dele, é um site que vale a pena vocês
acessarem. O professor Moran, como eu disse, é um pesquisador dessa educação do futuro. Ele é um professor aposentado da Universidade de São Paulo. E ele fala a seguinte afirmação: para transformar nossas escolas, faculdades e universidades, precisamos de coragem e de perseverança. Alguns projetos ficam pelo caminho, porque depois de um tempo, algumas pessoas-chave saem e os apoios institucionais se perdem e o impulso inicial se esvai. As escolas que nos mostram novos caminhos estão mudando para modelos mais centrados em aprender ativamente, com problemas reais, desafios relevantes, jogos e atividades de leitura, valores fundamentais, combinando tempos individuais e tempos coletivos, projetos pessoais de vida e de aprendizagem e projetos em grupo, profundamente ligados ao entorno. Isso exige uma mudança de configuração do currículo. Lembra que nós falamos disso lá. Tudo está se transformando, uma quebra de paradigma. Da participação dos professores, que tem um papel agora diferenciado, da organização das atividades didáticas, tá aí as metodologias ativas como uma nova forma de ensinar, da organização dos espaços e tempos. Transformar nossas mentes, a dos estudantes e suas famílias, é um belo desafio que os educadores enfrentamos, que nós educadores enfrentamos e que contribuirá para termos profissionais mais competentes, escolas mais interessantes e uma sociedade mais evoluída. Tudo passa por todos esses desafios, a educação do futuro ainda está para ser descoberta, alguns países, como eu disse, muito mais avançados e outros menos avançados. A ideia desse nosso bate-papo para ser feito em uma hora, até para a gente ter tempo para responder as perguntas, era um pouco de tudo isso. Antes de eu entrar as perguntas, eu quero deixar um último vídeo muito legal. É um vídeo também americano, mas ele é legendado, que eu acho que vale a pena assistir. É um vídeo de 6 minutos e depois eu volto para responder as perguntas e para me despedir de vocês, para falar um pouco sobre como vai funcionar o sistema de certificação. A gente volta então rapidinho. Albert Einstein once said, "Everybody's a genius, but if you judge a fish by its ability to climb a tree, it will live its whole life believing that it is stupid." Ladies and gentlemen of the jury, today on trial we have modern day schooling. Glad you could come. Not only does he make fish climb trees, but also makes them climb down and do a 10-mile run. Tell me, school, are you proud of the things you've done? Turning millions of people into robots, do you find that fun? Do you realize how many kids relate to that fish swimming upstream in class, never finding their gifts, thinking they are stupid, believing they are useless? Well, the time has come, no more excuses. I call school to the stand and accuse him of killing creativity, individuality, and being intellectually abusive. He's an ancient institution that has outlived his usage. So, Your Honor, this concludes my opening statement, and if I may present the evidence of my case, I will prove it. Proceed. Exhibit A. Here's a modern-day phone. Recognize it? Here's a phone from 150 years ago. Big difference, right? Stay with me. Here's a car from today, and here's a car from 150 years ago. Big difference, right? Well, get this. Here's a classroom of today, and here's a class we used 150 years ago. Now, ain't that a shame? In literally more than a century, nothing has changed. Yet you claim to prepare students for the future? But with evidence like that, I must ask, do you prepare students for the future or the past? I did a background check on you and let the record show that you were made to train people to work in factories, which explains why you put students in straight rows, nice and neat, tell them sit still, raise your hand if you want to speak, give them a short break to eat, and for 8 hours a day, tell them what to think. Oh, and make them compete to get an A. A letter which determines product quality, hence grade A of meat. I get it. Back then, times were different. We all have a past. I myself am no Gandhi. But today, we don't need to make robot zombies. The world has progressed. And now we need people who think creatively, innovatively, critically, independently, with the ability to connect. See, every scientist will tell you that no two brains are the same. And every parent with two or more children will confirm that claim. So please explain why you treat students like cookie cutter frames or snapback hats, giving them this one size fits all crap. Watch your language. Sorry, Your Honor, but if a doctor prescribed the exact same medicine to all of his patients, the results would be tragic. So many people would get sick, yet when it comes to school, this is exactly what happens, this educational malpractice, where one teacher stands in front of 20 kids, each one having different strengths, different needs, different gifts, different dreams, and you teach the same thing the same way? That's horrific.
Ladies and gentlemen, the defendant should not be acquitted. This may be one of the worst criminal offenses ever to be committed. And let's mention the way you treat your employees. Objection. Overruled. I want to hear this. It's a shame. I mean, teachers have the most important job on the planet, yet they're underpaid? No wonder so many students are short-changed. Let's be honest. Teachers should earn just as much as doctors, because a doctor can do heart surgery and save the life of a kid, but a great teacher can reach the heart of that kid and allow him to truly live. See, teachers are heroes that often get blamed, but they're not the problem. They work in a system without many options or rights. Curriculums are created by policymakers, most of which have never taught a day in their life. Just obsessed with standardized tests. They think bubbling in a multiple choice question will determine success. That's outlandish. In fact, these tests are too crude to be used and should be abandoned, but don't take my word for it. Take Frederick J. Kelly, the man who invented standardized testing, who said, and I quote, "These tests are too crude to be used and should be abandoned." Ladies and gentlemen of the jury, if we continue down this road, the results will be lethal. I don't have much faith in school, but I do have faith in people. And if we can customize healthcare, cars, and Facebook pages, then it is our duty to do the same for education, to upgrade and change and do away with school spirit, because that's useless. Unless we're working to bring the spirit out of each and every student, that should be our task. No more common core. Instead, let's reach the core of every heart in every class. Sure, math is important, but no more than art or dance. Let's give every gift an equal chance. I know this sounds like a dream, but countries like Finland are doing impressive things. They have shorter school days. Teachers make a decent wage. Homework is non-existent, and they focus on collaboration instead of competition. But here's the kicker, boys and girls. Their educational system outperforms every other country in the world. Other places like Singapore are succeeding rapidly. Schools like Montessori, programs like Khan Academy. There is no single solution, but let's get moving. Because while students may be 20% of our population, they are 100% of our future. So let's attend to their dreams. And there's no telling what we can achieve. This is a world in which I believe. A world where fish are no longer forced to climb trees. I rest my case. Bom, pessoal, gostaram do vídeo? Bem provocador, né? Acho que ele resume tudo isso que nós discutimos. Como eu disse anteriormente, o meu objetivo aqui não era me aprofundar teoricamente, porque os temas são muito complexos, temas que daria para a gente fatiar em pelo menos 10 assuntos diferentes e discutir aí com grande intensidade. Meu papel aqui era provocar vocês, estimular vocês a refletirem. Você enquanto estudante, você enquanto pai, você enquanto uma pessoa que está intimamente ligada a uma sociedade tecnológica, né? Então a gente precisa estar atento a algumas questões. E por falar em questões, agora vou responder algumas perguntas que chegaram aqui. Eu pediria para o meu colega André colocar as questões para que a gente possa debater um pouco sobre ela. Como controlar a tecnologia para que ela não atrapalhe na educação? Pergunta do Pedro Vasconcelos. Ô Pedro, eu diria assim que o controle, ele é muito parecido com qualquer controle que nós tenhamos no nosso dia a dia. Se nós comermos muito doce, a gente tem uma projeção a se tornar uma pessoa obesa. Se tivermos uma má alimentação, idem. Então tudo que é feito com ponderação, com regras, e com certo cerceamento em relação à infinidade de limites da educação, é uma forma saudável de você lidar com essa problemática, com esse tema. Vou trazer um exemplo para a vida real aqui, só para ilustrar e para tentar facilitar. Como eu disse, eu acabei exemplificando muito meus filhos, né? Deve ser porque eu sou um pai coruja. Mas a gente tem algumas regras de uso do celular para minha filha de 3 anos. Ela usa geralmente aos finais de semana, ela tem um tempo de uso, a gente cerceia os acessos dela no YouTube, a gente tem um bloqueio lá que é o YouTube Family, que você consegue cercear os vídeos, até selecionar os vídeos que ela pode assistir. Essa foi uma forma pessoal que eu e minha esposa encontramos para permitir que ela tenha um acesso, porque a gente não é totalmente avesso a essa situação, e também que ela não tenha o acesso sem qualquer controle. Da mesma forma, a gente consegue fazer isso, por exemplo, com o Netflix, que não deixa de ser uma tecnologia, e até com os próprios canais
de TV aberta. Então, acho que vai um pouco de, é um pouco de bom senso em tudo isso. A limitação, ela é fundamental em tudo. Um atleta de ponta, ele tem uma certa limitação em relação à intensidade do treino. Quando ele ultrapassa aquilo, a propensão de uma lesão dele é muito grande. Da mesma forma que a pessoa que ingere muito doce pode se tornar um obeso. A pessoa que ingere muito álcool pode se tornar um alcoólatra. E assim por diante em relação a tudo na nossa vida. Então eu acho que os limites são fundamentais. E hoje você consegue, através dos recursos tecnológicos, ter uma série de controles. Tanto no aspecto, vou trazer para a situação financeira, você consegue hoje programar lá o seu limite de uso do cartão de crédito por meio de uma tecnologia. Enfim, tudo quando bem ponderado se torna mais saudável e mais fácil de você absorver aquilo de proveitoso que tem o recurso, seja ele qualquer que seja. Certo? Espero que tenha respondido a sua pergunta. Se o André puder colocar mais uma pergunta, a gente já responde também. A escola que transforma as pessoas em robôs. Pergunta: como desenvolver criticidade em uma avalanche de informações e avaliar as fontes teóricas determinadas da área do conhecimento? Muito boa pergunta do Fernando Maia. Fernando, olha, tudo parte do princípio de uma boa orientação em relação a como desenvolver, por exemplo, uma pesquisa. A gente sabe que o conhecimento ele é infinito quando se fala em internet. A gente não tem limites. Se você fizer um exercício de colocar um tema no Google lá, por exemplo, reforma de um imóvel, você vai ter informações dos mais variados gêneros. E se você começa eu me esqueci, tem uma expressão que é usada na biblioteconomia. Poxa vida. Vou tentar lembrar, vou tentar fazer exercício para lembrar. Tem uma expressão que é usada na biblioteconomia, que é esse avançar na busca por informação sem limites. Desculpa, eu não vou conseguir lembrar essa expressão, mas ela é muito convencional, é muito comum nesse meio. Então, você precisa criar regras de trilhar a aprendizagem da criança. Você precisa trilhar o conteúdo na qual ela vai se utilizar. Hoje fala-se muito, no âmbito da educação, em trilhas de aprendizagem, ou seja, você direcionar o caminho que deve ser percorrido para que se atinja um objetivo, por exemplo, que é a ementa de uma disciplina. A gente nunca fala em esgotamento de conhecimento, esgotamento de conteúdo, porque o conteúdo é infinito, ele se ramifica. Dá para você iniciar um discurso falando de filosofia e terminar falando de meio ambiente. Dá para você iniciar falando de filosofia, terminar falando de política. Dá para você iniciar falando de filosofia, terminar falando de saúde. Aliás, não terminar, dentro dessa ideia de ter um fim. Falando de um gênero completamente diferente, porque você consegue criar caminhos que te permitam isso. Então, o que a gente tem adotado, por exemplo, nas instituições de ensino superior, não só o Claretiano, mas as outras, é você direcionar essa aprendizagem. E a orientação quanto às fontes reais de pesquisa, frente a essa avalanche, como você colocou, vem do professor num primeiro contato que ele tem com o aluno. É uma conscientização, da mesma forma que a quantidade, a intensidade do uso, a intensidade das possibilidades, digamos assim, é condicionada por uma boa orientação à criança, uma boa orientação ao estudante e uma boa orientação ao estudante também do ensino superior, por que não? Se você pegar o tema de um fórum que é proposto numa disciplina ou de um portfólio e jogar ele no Google, por exemplo, ele vai te trazer infinitas informações dos mais variados gêneros. No que se refere ao caráter científico da pesquisa, nós procuramos orientar em relação às fontes fiéis, às fontes científicas que têm um fundamento, por exemplo, há obras que possui um ISBN, por exemplo, a um site que remete a uma revista científica, nunca a blogs, Wikipédia. Há uma discussão interessante em relação à Wikipédia, mas nem sempre tudo que é postado lá vem de uma fonte real e o site faz questão de nos informar quando isso ocorre. Enfim, no apelo acadêmico, no apelo científico, há regras mais bem formatadas. Nós temos, por exemplo, a Associação Brasileira de Normas Técnicas, a ABNT,
que nos dá uma série de informações. Nós temos toda a abordagem metodológica para se construir um texto, para se construir um trabalho científico, para se construir uma monografia, para se construir um TCC. Então é muito pautado nessa orientação que é permitida. E hoje existem alguns aplicativos e alguns recursos na web que você consegue saber se de fato aquilo que você pesquisou tem uma fonte de veracidade, se é fundamentado numa reflexão que foi feita por alguém num dado momento da história. Então tudo isso é muito fácil de controlar. Nós, enquanto professores, agora eu saio daqui do papel de um interlocutor com vocês e vou sentar no meu papel de professor, eu tenho fuçado muito nas respostas que chegam dos colegas. A gente desenvolve um feeling, eu tenho certeza que muitos de vocês são professores, que você percebe o enunciado da resposta, por exemplo, num portfólio que é colocado pelo aluno, ele escreve de uma forma. E o texto que ele te apresenta no arquivo, lá em anexo, como a gente sugere, ele vem com uma linguagem totalmente diferente. Aí você fala, opa, tem boi na linha, alguma coisa não está batendo. Nós não estamos falando com discursos diferentes, com linguagens diferentes, com forma de escrita diferente. E aí você vai pesquisar, muitas vezes você acaba encontrando um plágio, algo que foi extraído da internet. Então, assim, os professores acabam desenvolvendo esse feeling de começar a perceber numa conversa com o aluno, num recado que é postado pelo aluno, ele começa a relacionar, opa, a terminologia dele de vírgula e plural é feita de forma correta no texto que ele produziu, mas no enunciado dele apresentando o texto para mim, ele não respeitou os plurais, não respeitou as vírgulas, ele cometeu um erro ortográfico. Então você começa a fazer algumas relações aí que te levam a deduzir que foi feita uma pesquisa de modo plágio, enfim. Mas acho que, desculpa, não era isso que eu queria dizer. E em relação também a qualidade desse texto que é produzido, você tem a questão do plágio, sim, muito bem colocada, mas também a condição de pesquisar através de recursos da web de onde foi extraído aquele texto. Hoje a gente tem buscadores aí que identificam plágio, identificam, enfim, uma série de situações. Então há recursos, sim, e há formas, e a orientação ela é a premissa básica. É a partir da orientação que você consegue, é a partir do treino que você constrói que você prepara um bom jogador de futebol, um bom lutador de judô, um bom nadador, um bom jogador de vôlei. É a partir de uma boa orientação que você prepara também um bom aluno, a partir do treino, a partir do estímulo, da insistência naquilo, da advertência, da correção quando necessário, quando ele agir de má fé, talvez não seria a palavra mais adequada para essa situação, mas ele agir de modo equivocado, digamos assim. Tá ok? Tem mais alguma pergunta, André? A tecnologia pode levar os alunos a se distanciarem das bibliotecas convencionais? Sim, nós estamos vivendo uma fuga das bibliotecas. Nós temos o cuidado de fazer um levantamento, e aí eu não estou falando só da educação básica, estou falando principalmente da educação superior, que é onde eu tenho dados para discutir com vocês. Nós fazemos um levantamento semestral para medir o número de acessos dos nossos usuários, dos nossos alunos às bibliotecas. E a gente tem percebido que há um distanciamento muito grande. Gente, a biblioteca, no meu ponto de vista, e acho que de muita gente, é o ambiente mais gostoso de se frequentar. É um ambiente silencioso, onde as pessoas que estão lá estão por um mesmo propósito, que é buscar um conhecimento, buscar uma informação. É um lugar com uma arquitetura, na maioria dos casos, muito agradável. É um espaço que eu estimularia todas as pessoas que convivem diretamente comigo a frequentar. Eu, vez ou outra, aqui na instituição, vou trazer um exemplo pessoal aqui, quando eu tenho que sentar para escrever alguma coisa, eu saio da minha sala e desço até a biblioteca, tem um cantinho lá, eu fico em silêncio. Acho que a própria inspiração dos livros ao seu redor, aquela atmosfera da biblioteca, e aí eu gostaria de contar com o apoio dos meus colegas alunos do curso de biblioteconomia, que são pessoas que conviverão muito, muito possivelmente dentro de uma biblioteca, que endossem a minha fala. A biblioteca é um espaço muito importante na vida das pessoas. Lá dentro se faz o conhecimento. As bibliotecas virtuais são importantes, elas estão aí para facilitar a nossa vida. E da mesma forma que existe uma essência dentro de uma biblioteca física, as bibliotecas virtuais também são fundamentais, porque a nossa vida mudou.
Nosso cotidiano mudou, cada vez menos tempo, o trânsito cada vez mais caótico, o tempo para se deslocar até uma biblioteca cada vez mais difícil, as condições financeiras, o custo para se deslocar, um estacionamento caro, um combustível caro, enfim, um metrô caro, um ônibus caro. Então, para isso, a gente tem um serviço. Só que a gente precisa utilizá-lo. Como eu disse no início da fala, a gente tem monitorado e a gente tem incentivado o uso de biblioteca. A gente tem avançado em alguns aspectos no que se refere ao material didático, até para estimular esse espírito da ciência e da pesquisa nos nossos estudantes, que são os conteúdos, chamam de conteúdos digitais integradores, que eles não têm a teoria trazida como um CRC, como um caderno de referência de conteúdos. E muitos de vocês ligam, poxa, mas no curso tal, a disciplina tem um CRC que é muito mais fácil, a outra disciplina tem um CBR-CDI que a gente tem que buscar na biblioteca Pearson ou na minha biblioteca, é mais difícil e tal. Mas isso é uma forma também de promover esse acesso e promover o estímulo à pesquisa, à busca pela informação, para que não fique uma informação estática ali para você. A gente está falando muito na questão dinâmica da mudança da educação, do processo de ensino. E por que não levar isso para essa perspectiva do material também? Tá bom? Mais alguma, André? Mais uma, vamos lá, pessoal. Do Wallace dos Santos. Você acredita que no futuro a mesma tecnologia que potencializa o acesso e a qualidade da educação vai produzir uma diminuição na demanda de professores? Não, Wallace. Eu acho que por mais que a gente tenha uma evolução tecnológica em todos os sentidos, aí eu vou trazer para a medicina também, que nós estamos aí vivendo o momento da telemedicina, muito discutido aí. Eu acho que o ser humano, ele é fundamental em qualquer processo. No meu ponto de vista, a máquina nunca vai superar o ser humano. Ela pode promover mudanças no modo de atuar do ser humano. O professor pode pensar de uma forma diferente, mas aquela boa e velha conversa, aquele bom e velho olho no olho, ele ainda vai se prevalecer aí ad eternum, acredito eu. Espero que isso aconteça. Nós somos educados numa geração onde o professor era o protagonista e nós temos uma sociedade que conseguiu caminhar, conseguiu avançar. As novas tecnologias chegaram, elas chegaram para apoiar o processo de ensino-aprendizagem, mas a questão humana por trás de tudo isso, a questão social e afetiva, que cada vez mais as redes sociais têm tirado isso da nossa juventude e até de nós mesmos, eu penso que isso vai ter um fim, vai ter um esgotamento. Assim como a gente, os recursos naturais caminham para uma situação de dificuldade, aquecimento global e etc. e tal, tudo tem um limite. E esse limite é o limite. Então, da mesma forma que as tecnologias vão avançar até um ponto de você ter uma inteligência artificial apoiando mais o processo de ensino-aprendizagem, direcionando mais, por exemplo, você errou uma questão que fala sobre a Revolução Francesa. Um computador, uma inteligência artificial pode ir lá e dizer, olha, desculpa, esqueci o nome dele, André? Wallace. Olha o Wallace, vá e faça a leitura novamente do livro tal, página 13 a 15, porque lá a gente trata da Revolução Francesa. Por mais que haja esse tipo de recurso, por mais que existam aí, e agora está uma briga aí nas agências bancárias, nos bancos, cada um coloca, não vou fazer propaganda de banco nenhum aqui, mas coloca uma inteligência artificial X, o outro coloca inteligência artificial Y, tem o Watson, que é uma ferramenta muito avançada aí, a evolução dela. Nos Estados Unidos tem tido alguns recursos, por exemplo, que marca uma consulta médica por meio de me fugiu a expressão, mas que você faz tudo isso por meio robotizado, digamos assim. Mas eu vejo que por trás de tudo isso existe um ser humano, existe o olho no olho, existe a afetividade, a humanização, e essa é a premissa fundamental do Claretiano. Nós somos uma instituição que tem a formação humana como principal lema aí da nossa missão. Eu vejo, e até por ser um professor, não me vejo sem um professor, não vejo meus filhos sem um professor, por mais que eles tenham aí inúmeras tecnologias, e espero que isso não aconteça no futuro. Eu vejo o professor como um educador, alguém que orienta, alguém que tem uma ideia que vai além, como o professor Moran colocou aqui nas conclusões finais dele, tá bom? É isso, André? Marisângela? Tá. Pessoal, eu peço desculpas, tem mais uma questão, e eu vou deixar aqui para vocês o meu contato, tá?
para se vocês quiserem discutir um pouco mais sobre o tema, me perguntaram em relação à disponibilização dessa palestra em sala de aula virtual. Olha, como foi um evento que aconteceu em nível de extensão universitária, nós não vamos disponibilizar isso para todos os alunos, até porque muitos podem não se interessar pelo tema e a gente acaba colocando mais informações além daquelas que são necessárias no dia a dia dos estudantes. Então, por isso, a gente deixa essa transmissão através desse mesmo link que você acessou disponível aí ad eternum, até que o Google não nos permita mais utilizar ele como um recurso de disseminação. Nós falamos tanto nisso, né, de conteúdo, de informação, de conhecimento. Então, você pode acessar a qualquer momento o link, pode compartilhar com seus colegas. A questão do certificado, vocês têm um link específico para fazer o certificado. O processo de geração do certificado é conhecido de todos. Basta acessar lá o site a partir do e-mail que é enviado, enfim. Toda a rotina vocês já conhecem. Se não conhecerem, o departamento de extensão da nossa instituição está à disposição de vocês. Mais uma vez, muito obrigado pela atenção de todos vocês. Tenho meu contato de rede social. A gente está aqui na instituição, eu, os meus colegas que me acompanham, toda a equipe do Claretiano, sempre à disposição de vocês. Um bom semestre letivo, comprometimento, dedicação, é fundamental para isso. Tá? A gente fica triste quando um aluno evade, mas fica feliz quando um aluno cola grau. Nós estamos em dois momentos muito importantes, momento de captação de novos alunos, muitos de vocês, alunos ingressantes, chegando agora, e o momento de colação de grau. Ou, por exemplo, no próximo final de semana, eu estarei na colação de grau de Poços de Caldas. Em março, eu vou para São Paulo. Se tiver alguém de São Paulo, a gente vai se ver aí na colação de grau. E a colação de grau é um momento que congratula todo esse processo, toda a nossa missão, que é o ato de você se apresentar como um profissional para a sociedade, tá certo? Então é um momento muito feliz para nós, aos que chegam e aos que saem. E aqueles que evadem nos deixam um pouco entristecidos. Então tenham um comprometimento, se dediquem aos estudos, procurem se organizar semanalmente. Aquele velho discurso nosso que já é conhecido de vocês, tá bom? Grande abraço, bom fim de noite para vocês, bom resto de semana e bom final de semana. Até logo!